Dia minhas férias, vou sair amanhã de férias. Você, meu querido filho bonito, meu, jogou a família vagabundos. Você aceita, Cornélio, filho, aceita essa porta, essa anta, essa mulher, essa vaca, essa menina, com sua legítima esposa? Fala logo, filho! Vai casar, Cabra! Vai casar! Aqui no microfone, gente, pra todo mundo escutar, por favor. Obrigado. Você, minha coisinha mais linda do mundo! Mentira, tá? É, você aceita esse menininho aqui lindo? Cornélio? Obrigado. Viu, Maria Bethânia, não sei o que, Júnior? Eu acho que é Júnior, cara. Você aceita ele como seu legítimo esposo na doença, na morte, na saúde, na riqueza e nos outros tipos presenciais da vida? Claro, claro. Pelo dom divino dado pelo meu bom, ó Pai, eu abençoo esse casal lindo, exceto ela, seu marido e mulher! Todo ano é sempre igual, é no novo coisa e tal. As barraquinhas pra pipoca e pra quentão, tudo com muito carinho, preparei pra São João. Aqui pra nós ele é esperto, que é danado, sabe que eu tô perfumado, porque a noiva vai chegar. Ainda me entende, diz que nada é impossível, que Pedro fugiu com a noiva na hora de pro altar. Ainda me entende, diz que o amor é imprevisível.